Que milagre o senhor por aqui. Vim lhe trazer este humilde presentinho. Outra vez flores? Tesouro. Ai, mamãe, mas o professor parece que não sabe comprar outra coisa. Sempre flores, flores, flores. Mas acontece que... Ah, mas por que um dia ele não traz chocolates? Outro caramelos? Outro dia um relógio de ouro? Outro dia um casaco de pele? Outro dia um carro último tipo? Enfim! Não ligue pra ele, professor Girafales. É que o Kiko adora fazer piada. Eu já percebi. Mas não gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Outra vez café? Tesouro! É por isso que ele sempre te traz só flores. Falling.